Olá, alunos e alunas, sejam bem-vindos ao canal. Aqui é o professor Gustavo Lima com a videoaula prática temporizador com o circuito integrado 555. Beleza, turma? Trago hoje na Prontoboard uma montagem utilizando o 555 na configuração temporizador. Estamos utilizando um potenciômetro de 100K em série com um resistor de 10K, que em conjunto com o capacitor de 100 micro produzem o tempo de acionamento. Então, o potenciômetro já girei todo para a direita, então ele está zerado e só tem a resistência de 10K. Com isso, eu vou produzir um tempo aproximado de 1 segundo. Então, eu vou acionar aqui o LED e rapidamente ele já apaga. Vamos ver no osciloscópio essa resposta. A tela de visualização do osciloscópio, temos as tensões nos dois canais, 1 volt por quadrícula e 1 segundo por quadrícula na horizontal. Vamos produzir o acionamento do botão e observar as somas de onda produzida. Então vou pausar aqui. Podemos ver que tem um ruído no momento do apertar do botão. Vemos em verde a carga do capacitor. E se considerarmos só esse trecho aqui reto da parte horizontal superior aqui, ó, temos 1 segundo por quadrícula. Então temos aproximadamente 1 segundo de tempo de funcionamento. Vamos retornar para a Prontoboard. Acompanhe agora comigo. Vou girar o potenciômetro todo para um lado. Vai totalizar 100K mais 10K. Com isso, produziremos um tempo bem maior de LED ligado. Vejam que a gente está aqui apresentando os componentes e o capacitor se carregando. No momento que ele preenche 2/3 de VCC, ele apaga o LED. Então, voltando para o osciloscópio, como ele vai produzir um tempo maior do que 10 segundos, ó, aqui eu tenho quantas quadrículas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aproximadamente 10 segundos com 1 segundo por quadrícula. Então, vamos aumentar aqui para 2 segundos. Então, com 10 quadrículas, teremos aproximadamente aí 20 segundos de carga desse capacitor. Aguardamos. Vejam que bem no início aqui do ciclo a gente conseguiu estabelecer o início. Vamos pausar o osciloscópio, movimentar essa borda da esquerda para uma quadrícula aqui, ó, e contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vezes o tempo de uma quadrícula, que é de 2 segundos. Conseguimos um tempo total de 16 segundos. É dessa maneira que a gente consegue contar o tempo utilizando o osciloscópio. Beleza, então, turma, qualquer dúvida, manda por e-mail ou poste nos comentários. Fico por aqui, até a próxima. Um forte abraço.